A gente conseguiu tirar as luzes vermelhas de piscar. Eram as molas aqui atrás que estavam soltas. Mas quando coloco para tirar xerox, eu botei aqui para tirar xerox. Quando eu faço o procedimento de xerox, ele vai, mas fica fazendo uns estalos, dando uns barulhos. Presta atenção. Ó. Parece que tem algo. Não. E aí volta novamente para luz vermelha. A Epson L3250. E aí, quando a gente foi fazer o teste, percebemos aqui que deu um estalo bem forte, né? E ele não puxava o papel e voltava novamente para a luz vermelha. Quando a gente desligava e ele voltava a ficar novamente com a luz verde, mas quando a gente colocava para imprimir, ele dava aquele estalo bem forte e aí voltava a luz vermelha. E aí eu percebi que essa peça aqui, ó, ela que estava travando, ela vem com esse negocinho aqui que fica por cima. Eu já tirei ele é encaixado aqui, e ela também faz com que o papel seja puxado. O que eu percebi, que quando tentava puxar o papel, ele travava e ficava dando aqueles estalos. Quando eu abri ele, tem que ter muito cuidado em abrir. A gente tira um parafuso que tem bem aqui nessa parte, esse parafuso aqui. Deixa eu botar direito aqui a câmera. Nós tiramos eu tirei esse parafuso que fica bem aqui. E como a gente vê aqui, ó, ele encaixa aqui e aqui em cima. E ele é puxado pro lado aqui, para esse lado, ele vem para esse lado. No caso, a gente tem que empurrar para nossa direita e puxar para trás. Ele tá para a esquerda e a gente empurra para a direita e puxa para trás e ele sai. Só que aqui na lateralzinha dele tem uma mola. Nessa lateral aqui tem uma mola. Essa lateral dele aqui, ó, esse ganchinho. Esse gancho bem aqui, ó, tem uma mola. Muito cuidado para não esticar ela e romper. Ela fica ali embaixo, olha lá onde ela tá. Ela é bem fininha. Vamos ver se a gente consegue enxergar ela. Tô tocando nela aqui, ó. Tocando com a chave aqui nela. Vou acender a luz aqui pra ficar mais. Olha onde eu tô tocando nela lá, ó. Essa molinha bem aqui. Ó. Ela é bem fininha. Ela estica bem. E ela é presa nesse ganchinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Esse ganchinho. Este é um ganchinho que tem bem aqui. E nesse ganchinho ela é presa. E aqui dentro, no caso de não ter, tá puxando o papel e dando luz vermelha, estava essa borracha aqui, ó, que rompeu. Deixa eu ver que ela tá até ressecada, bem rachada, bem ressecada. E ela tá rompida, ela rompeu. Ela apodreceu, eu acho, e rompeu. Ela fica aqui. E era por essa causa que não estava puxando o papel. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tentar ver onde vende essas borrachas para ver se consigo resolver
concluir esse serviço, tá bom? Então, tá aí, quando sua impressora estiver dando um estalo alto, é um estalo alto, bem forte, que a gente chega a se assustar. A gente vem aqui, né, se a gente perceber que não está puxando papel, vem aqui, saca essa peça, cuidado com a molinha que tem aqui na lateral. E aí a gente tem que dar uma olhada nessa borracha que está aqui, se ela está aqui ainda ou se ela está quebrada. Tá bom? Se tiver, a gente faz a troca, com certeza ela vai voltar ao normal. Então, gente, aqui eu vou mostrar para vocês. Eu não consegui encontrar aqui na minha cidade onde vende essa borracha. E o que eu fiz? Eu comecei a pensar aqui, e aí o que eu usei para fazer essa borracha aqui foi uma câmara de bicicleta. Vou já mostrar para vocês aqui como foi que eu fiz. Eu peguei a borracha que é daqui, né? Ó, uma câmera de bicicleta eu usei. Tá aqui o pito dela. Vou até mostrar para vocês aqui. Bem certinho o pito. A câmera. Eu cortei essa borracha, essa câmera de bicicleta, na espessura dessa borracha aqui, ó. Que fica nesse lugar aqui, ó. Eu cortei na mesma grossura. Eu usei duas rodelinhas aqui dessa câmera. E aí eu vou colocar aqui essa capa de novo e vou estar fazendo os testes aí pra gente ver. Mas aí eu fui atrás dessa peça e não consegui encontrar. Essa borracha não consegui encontrar. Agora nós vamos fazer o teste aqui, né, já com a borracha colocada no lugar, para ver se puxou o papel, ó, e ainda fez a impressão no padrão. Tá aí resolvido. Se ajudou você, ó, se você não se inscreve no canal.